Hello guys, good morning to everyone. Bom dia a todos. I'm Thales and this is my channel dedicated to English language. Esse é o meu canal dedicado ao ensino do inglês. Este é o vídeo do nível básico, o que significa que ele é explicado em português. Mas caso você prefira, tem uma outra playlist que é completamente em inglês. Intermediate/Advanced, alright? What are we going to talk about today? Nós vamos falar sobre alguns pronomes indefinidos. Any, some. Na verdade, eu já acabei até explicando esses dois pronomes em alguns vídeos anteriores meus, tá? Que assim, eu vou explicando o conteúdo e quando aparece uma palavrinha diferente, eu geralmente eu dou uma explicada daquele termo. Mas não se preocupe, nós vamos dedicar esse vídeo a esses dois pronomes. Caso a gente não termine neste vídeo, vai ter a parte 2, parte 3 e assim por diante. Before we begin, subscribe to the channel, assine o canal, hit the notification and give a thumbs up if you like it. Ative a notificação e dê um joinha. Para que ativar a notificação? Porque eu gravo vídeos praticamente diariamente. Então, para você ter, receber atualizações. Olha, tem um vídeo novo no canal. Alright? So, let's get going, shall we? Vamos lá? Meu nariz, minha rinite já começou a atacar, né, gente? Tem alguns vídeos a minha rinite ataca. É uma coisa assim horrorosa. Mas as coisas vão melhorando, né? Ou não. Bom, o que que são, deixa eu arrumar as coisas aqui, o que que são os pronomes indefinidos? São aqueles pronomes que não têm definição, né? Por exemplo, são aqueles pronomes que eu falo assim, alguns, algumas, alguns, né? Algum, alguma, alguns, algumas. Nós temos aqui o pronome indefinido some e temos também o pronome indefinido any. São esses dois que a gente vai começar a estudar hoje, ok? She's going to buy some food. Ela vai comprar alguma comida. Nós já vimos em vídeos anteriores que food é uncountable, é incontável. Você não fala one food, two food, three food, tá? Como por ser um termo incontável, você não pode usar many food. Many não existe aqui nesse contexto. Você poderia usar much. I'm going to buy much food. Poderia, fica estranho, né? Eu prefiro usar o some food, tá? Some food é melhor nesse contexto. I'm going to buy some food. Então, eu consideraria que não. Mas só para você saber, eu tenho many, que é usado para termos contáveis, né? Many books, many umbrellas, many houses. E much, que é usado para incontáveis. Much money, much water, né? E assim por diante. Então, she's going to buy some food. Some é usado em frases afirmativas, tá? Afirmativas. Então, captura a ideia aí. Então, vamos ver aqui. Se eu passar essa frase para negativa, eu falo dizer assim. Ela não vai comprar comida alguma. She isn't going to buy any food. Ela não vai comprar comida alguma. Any. Tá vendo? Então, em frases negativas, nós temos aqui, ó. She isn't going to buy. Esse tempo verbal, a gente já viu que é o verbo to be mais o going to mais o verbo no infinitivo. Nós já vimos. So, check out my previous videos, because there is a lot of content about grammar topics, which we have already covered.
Dê uma olhada nos vídeos anteriores, porque tem muitos tópicos gramaticais que eu vou explicando aqui, que na verdade a gente já tratou em vídeos anteriores, né? E com maior aprofundamento. Aqui eu estou só mostrando a estrutura. Isso aqui seria uma ideia no futuro. Quando eu falo assim, she's going to buy some food, quer dizer que ela já planejou, ela pretende comprar comida. Right? It's a planned action. She has the intention of doing it. Ela tem a intenção de fazê-lo. Ok? There are some chocolate bars in the cupboard. Tem alguns. Agora me deu um branco aqui. Eu sei o que que é. Ah, tá. Era isso mesmo. Armário, né? Aqui, ó. There are some chocolate bars in the cupboard. Tem algumas barras de chocolate no armário. Cupboard usually is in the kitchen, right? Geralmente é na cozinha que fica o cupboard. Tem até alguns sinônimos, né? Só pra gente. Cupboard geralmente a gente usa para cozinha. Wardrobe também é um tipo de armário, né? Mas a gente chama de guarda-roupa, né? Cabinet também. Então são alguns termos interessantes, né? Tem alguns termos que eu nem sabia que eram sinônimos de armário, que eu olhei aqui no Google. Cuddy. Nunca ouvi falar nessa palavra. Embry. Embry? Será que fala embry ou embry? Embry, né? Faz sentido falar embry. Enfim, depois a gente vê isso no detalhe. Então é isso, ó. Aqui, ó. There are some chocolate bars. Barras de chocolate. Aqui, gente, importante. Eu poderia usar many. Por quê? O chocolate sozinho, ele é incontável. Você não poderia usar there are many chocolates. Mas aqui eu coloquei uma unidade de medida, que é bars, barras. Então, quando eu coloco. Embry. Acabei de olhar a pronúncia da palavra. É Embry mesmo. Faz sentido ser Embry, não, né? Embry. Quando eu coloco um termo para quantificar o termo, a palavra que é não contável, ela vira contável. Lembra do bottle of water, cup of coffee, glass of juice. Todas essas palavras aqui, ó, water, coffee e juice, são incontáveis. Você não conta one water, two waters, one juice, two juices. Mas você diz bottle of water, cup of coffee, glass of juice, ok? Bowl of rice, grain of salt. Tá lembrando só de alguns, né? Ah, mais um que a gente viu em algum vídeo anterior. Loaf of bread, que bread é incontável. Na verdade, eu acho que esse aqui eu vi no vídeo do Intermediate Advanced, que é o que eu gravo totalmente em inglês. É porque eu vou gravando vídeos alternados, né? Eu gravo um de nível básico, dois de nível básico e gravo um de Intermediate Advanced. Então, assim, eu não sei exatamente em qual playlist eu coloquei esse tópico. But what matters is that I have already covered it. O que importa é que eu já cobri esse tópico, né? Assim, se eu não cobrir um tópico no nível básico ainda, muito provavelmente ele vai aparecer, né? De uma forma diferente, mas ele vai aparecer, tá? Então aqui vocês entenderam que o some, né? Ele tá se referindo ao chocolate bars, né? É um termo contável.
E eu uso some principalmente porque é uma afirmativa. Se eu disser uma frase na negativa, eu já não vou usar o some, eu vou usar o any. There isn't any chocolate here. Eu fui enganado, ó. Não há nenhum chocolate aqui. There isn't any chocolate here. Ok? Ah, importante, olha. Por que que aqui eu coloquei there are e aqui eu coloquei there isn't? Vamos entender, ó. There are, ele concorda com o substantivo. No caso aqui, ó, chocolate bars, é barras de chocolate, está no plural. Então, there are é usado no plural no presente. There are é o verbo existir no presente, né? There isn't any chocolate here. Não há nenhum chocolate aqui. Aqui, ó, é um termo incontável. Por ser incontável, ele é invariável, não tem plural. Então, ao invés de ser there aren't, there isn't any chocolate here. Ok? Então é isso, gente. Vamos introduzir só a ideia. A gente não vai conseguir ver isso tudo aqui. Tem muita coisa. Vamos ver todo o conteúdo, mas vamos ver aos pouquinhos. Eu já expliquei que N é usado para frases negativas, mas ele também é usado em frases interrogativas, tá? Por exemplo, Do you need any help? Você precisa de alguma ajuda? Então, any para perguntas. Alright? Have you got any money? Você tem algum dinheiro aí? Right? I want you to lend me money. Eu quero que você me empreste dinheiro. Have you got any money? Lembra do have got? É a mesma coisa do verbo have. E o verbo have got, ele faz pergunta sozinho, ele não precisa de verbos auxiliares. Do you have got any money? Então, independente do termo ser contável ou incontável aqui, eu faço a pergunta com ele, né? Tem algumas coisas, algumas frases que a gente usa some. Tá? Na pergunta. Quando você vai oferecer alguma coisa a alguém, would you like? Some coffee? Você gostaria de algum café? Você gostaria de café? Aqui, ó, eu posso usar o some porque você está oferecendo alguma coisa, tá? Então, quando você vira a expressão would you like? Você pode usar some, né? Normalmente a gente usa some. Would you like some coffee? Would you like something to eat? Você gostaria de alguma coisa para comer? Aqui, gente, é uma variação, né? Aqui é some, aqui é something, tá? Que segue a mesma regra do some. Nós vamos ver com detalhe, né? Você tem something, tem somebody, someone. Vamos ver ainda. Não nesse vídeo, mas um próximo, tá? Então, would you like something to eat? Aí você pode usar some por conta disso. Alright? Se você pedir alguma coisa, como que você pode pedir? Você pode pedir usando o can I have. Can I have some coffee? Eu posso tomar café, né? Você está pedindo café. Can you lend me some money? Você pode me emprestar algum dinheiro? É. Aqui, ó, o verbo lend tem dois objetos. Lend me something. Quem empresta, empresta ao, né? Lend somebody, empresta a alguém alguma coisa. Something. Tem dois objetos aqui. Você poderia inverter e dizer, ó, can you lend some money to me? Poderia, tá? Então, aqui nas perguntas, quando você está pedindo alguma coisa ou está oferecendo alguma coisa, você usa some, ok? Mas, de modo geral, quando você faz perguntas, na maioria das perguntas que você fará,
Você vai usar any na pergunta. Do you need any help? Have you got any money? Okay? Alright, people, that's it. I will end this video right now. Vou finalizar o vídeo agora. And I hope you have enjoyed this video. Espero que você tenha gostado. And I highly recommend that you watch my previous ones. Eu recomendo que você assista aos vídeos anteriores. Because there is a lot of content already covered there. We have almost 300 videos available. Tem muito conteúdo lá e a gente já tem praticamente 300 vídeos disponíveis. Tanto da playlist do básico quanto do intermediário avançado. Ok? See ya!